Oi, tudo bom? Eu sou a professora Milene, professora de língua portuguesa. Estamos aqui hoje para darmos continuidade aos nossos estudos literários. Bom, primeiro espero de verdade que vocês já tenham assistido a nossa primeira aula sobre as vanguardas, né? Lá eu dou uma explicação bem geral. Então, por que estudá-las, a relação que nós temos com os primeiros modernistas, escritores modernistas, né? E começo já falando da primeira vanguarda, que é o cubismo. Ok? Hoje vamos dar continuidade e falar das demais. Primeiro, vamos falar do que nós chamamos de futurismo. Então, o futurismo já foi inclusive muito explicado lá na aula passada. Por quê? Porque o Manifesto Futurista do Filippo Marinetti, de 1909, que foi publicado no jornal Le Figaro, ele já apresentou, né? Então, ele surgiu apresentando essas novas ideias, esses novos ideais artísticos. Tudo bem? O Filippo Marinetti, ele escreveu mais de 30 manifestos para divulgar esse novo pensamento, tá? Mas o marco mesmo do início foi com esse manifesto inicial dele de 1909. Bom, quando a gente fala em futurismo, vamos pensar num nome, né? É aquilo que vai remeter ao futuro, tá? Então tem exatamente essa ideia. Mas é um misto, gente. Quando a gente fala em futurismo, nós temos aqui a ideia da velocidade em decorrência, né, do surgimento do automóvel. Nós temos aqui, e eu vou colocar a imagem para vocês, quando fa fazemos referência à eletricidade, então o Giacomo Balla, ele tem essa obra, né, que mostra o poste de iluminação, tá? Então, esses artistas, eles têm uma certa afinidade para mostrar justamente tudo isso que é moderno. Então, a gente vai falar de automóveis, vai mostrar aviões, vai mostrar a velocidade, vai mostrar a eletricidade. Mas, ao mesmo tempo, gente, no futurismo tem algo muito agressivo, tá? E que é voltado justamente pelos ideais de guerra. Então nós não podemos esquecer que aí nós vamos ter o quê? Esse fascínio pela guerra, na verdade, por quê? Por talvez a guerra ser importante para aniquilar, para acabar, tá? Com imagens já formadas. Então, se a gente for pensar, né, no que são as vanguardas e aquela ideia de romper, né, com o que já vinha e com aquela ideia de formar o abstrato, acabar com o figurativo, aí se explica justamente aqui. Então, como, né, várias explicações, né, como a gente pode dizer, essa proximidade mesmo, né, com essa parte agressiva da guerra. Várias pessoas tentaram explicar tal, mas fica muito próximo a isso, a essa ideia de quebra de imagens que é justamente um dos ideais dessas vanguardas, tá? Então eu coloquei aqui para vocês, né? Características, ó, fascínio pela guerra por promover a aniquilação das imagens, provavelmente isso mesmo, né? Exaltação do que é moderno, né? Então tudo isso que vai surgindo nesse período todo. Mas essa perspectiva, ó, violenta, agressiva e iconoclasta, quando a gente fala em iconoclasta, é aquela ideia de quebrar imagens já pré-estabelecidas. Principalmente era vinho com essa ideia de figuras religiosas, tá? Então, essas características, né, vão trabalhar justamente com esses ideais até de guerra. Vocês lembram na outra aula? Quando eu falei desse manifesto do Filippo Marinetti, ele fala assim, bofetada e soco, ele cita, né? Então ele fala, nós vamos quebrar, acabar com aquilo que nos provoca o sono e nós vamos exaltar essa ideia de bofetada e soco. Essa, então, ele vai exaltar muito isso do que é violento, muitas vezes, dessa violência. Tudo bem? Bom, aqui é importante colocar que o futurismo tem uma ligação com o fascismo. Então, quando a gente vê
um trechinho dessa ideia fascista. Então a gente lê o seguinte, ó: é preciso sair às ruas, impor sua perspectiva, calando a voz dos que não concordam. E é exatamente isso que o futurista faz. Então, por isso, né, desse ambiente todo que faz desse futurismo ser muito próximo a esses ideais fascistas. Tudo bem até aqui? Eu vou ter que criar uma outra lousa para vocês que, falando só da parte da literatura, para não ficar tudo junto, a gente faz duas lousas. Então, ó, um print dessa daqui. E já voltamos. Bom, então a parte agora é da literatura, tá, gente? Então, vamos. Eu resumi dessa maneira, acho que fica mais fácil para vocês visualizarem o futurismo na literatura, tá? Então, ele vai ter essa ideia aqui, ó, de destruição da sintaxe, tá? Muitas dessas características vocês vão visualizar até no que nós colocamos na Hípica do Oswald de Andrade como representação cubista, tudo bem? A Hípica de Oswald de Andrade também tem algumas características aqui que a gente pode jogar para o futurismo, porque essas vanguardas, pensando nessas rupturas, nessas ideias diferenciadas, elas estão muito próximas, elas andam, as características estão bem. Às vezes é uma coisinha que difere uma da outra. Ou então, às vezes, você pega algo e consegue enxergar lá naquela obra tanto características, um exemplo futurista, como a característica cubista, tudo bem? Então, aqui, ó. Destruição da sintaxe é você não se preocupar, né? E tem sujeito, verbo, complemento. Lembra, eu até tinha falado para vocês essa ausência verbal. Substantivo, tá? Ele entra bastante. Então a base é o substantivo, mas colocado ao acaso, de qualquer maneira, solto. Verbos, se vierem verbos no infinitivo, tá? E aquela ideia mesmo, por que verbos no infinitivo? Para que a construção do tempo, para que a construção daquilo seja feita muito pessoal, muito daquele leitor, daquele público, tá? Não se preocupavam com pontuação, em colocar adjetivos, advérbios. Isso vocês vão, a gente vai enxergar muito isso, gente, essa falta de pontuação, esse trabalho nessa primeira geração modernista, né? Então essa ruptura com que era padronizado e esse trabalho proposital, gente. Ah, ele não pôs pontuação, ele não pôs pela licença poética e por fazer parte de um movimento que seguia tais características. Tudo bem? Fora isso, principalmente o que vai ter aqui no futurismo são as chamadas onomatopeias. E aqui é bem marcado, gente, porque o que é a onomatopeia? A onomatopeia é quando você faz a reprodução de sons, tá? E aqui nós vamos ter muita reprodução de sons de fábricas, essa ideia futurista do automóvel, rodas, tá? Essa ideia mesmo dessas inovações tecnológicas que tinham surgido nesse momento. Então esse barulho, essa onomatopeia, ela vem como representação. Eu pus até um trechinho aqui para vocês, olha. Ó, rodas, olha aqui, ó, rodas, ideia futurista. Ó, engrenagens, engrenagens futurista também. Ó, olha esse som aqui, eterno. Então aqui você tem uma típica onomatopeia, tá? Fora isso, nós temos grandes escritoras como Anita Malfatti, nós temos o Oswald de Andrade, tá? Com essa representação. Vocês vão percebendo que esses representantes dessas vanguardas, né, nossos representantes brasileiros, eles são todos aqueles que vão estar presentes naquela primeira geração modernista. Tudo bem? Que a gente vai estudar logo na sequência. E nós temos também, acho que vocês conhecem, já ouviram falar, no Fernando Pessoa. Um dos heterônimos de Fernando Pessoa, o Álvaro de Campos, ele é extremamente futurista. Então, se você for ler alguma coisa, né, representado por Álvaro de Campos, tente enxergar o futurismo, né, essa mostragem dessas inovações dentro dele. Tudo bem? Então, mais um tempinho para um print e aí a gente passa para a terceira, na verdade, dessa aula segunda, vanguarda. Vamos lá. Bom, então vamos ver nossa próxima vanguarda. Expressionismo, tá? O expressionismo ele surge na Alemanha, tá? Em 1920. O que que é o expressionismo, gente? Ó, o expressionismo é um movimento
que ele vai, na verdade, mostrar que o consciente não pode mais fazer parte dessa sua produção artística. Então ele vai romper completamente, tá, com o consciente. Então ele vai, não vai mostrar mais as impressões que ele tem sobre determinada coisa. Ele vai fazer, na verdade, né, que a realidade seja percebida de uma maneira que apareça em expressão. Como assim? Vamos lá. Ele vai romper, tá, com o que a gente chama de simbolista ou impressionismo, que nós já temos aula sobre isso, né? Então, quando a gente fala no impressionismo, então assim, é que nem o pôr do sol, o quadro lá do pôr do sol. Então, assim, é a impressão que você tem usando os cinco sentidos, né, a respeito daquele momento. As formas, lógico, não eram definidas já desde o impressionismo, tá? Mas você formava de fato essa realidade, tinha, quando ela era criada, ela tinha esse controle do consciente, que agora não vai ter. Esse consciente aqui já não faz parte, tá? Eu acho que é bem legal, ó, vou colocar aqui para vocês o grito. Tá, o grito que é do Eduard Munch. Olha essa obra, gente. Percebam essa obra. Cores extremamente fortes, né? Então, assim, dá para perceber. Se nós tivéssemos aqui, gente, nessa obra algo simbolista, você ia ter experiências sensoriais de fato, né? Porque aqui no expressionismo, não. Eles acreditam que por abrirem mão do controle consciente durante a criação artística, a obra de arte resultante desse processo já contém a expressão da realidade. Então vocês percebam aí algo muito obscuro, né? Esse lado da humanidade. Então a gente tem um lado da humanidade aí mostrado de forma obscura. Por quê? Isso de fato, por conta até em decorrência da Guerra Mundial, tá? Da Primeira Guerra Mundial. Então você já mostra aí uma sociedade numa expressão, né? Se expressando de uma maneira diferente, tá? Então nós temos aqui, olha as características. Deformação, tá? É o que você visualiza no quadro do grito. O pincel, a ideia de vai e vem, provocando a ideia de explosões, aí tem a ligação com a guerra, tá? Preferência pelo patético, trágico, sombrio. Então, assim, não sei se vocês tiveram essa sensação, mas ao olharmos por uma obra de arte dessa época, né, quando a gente olha para o grito, você tem uma sensação ruim, você não tem uma sensação nada agradável, tá? E isso que é o expressionismo, pensando que ele vem sempre, ele tá vindo, na verdade, com uma ideia oposta ao impressionismo. Até aqui tudo bem? Então, print para a gente partir para a literatura. Bom, gente, quando a gente fala em literatura expressionista, então ela carrega, né, as características das expressões artísticas daquele movimento. Então, aquela ideia do negativismo por conta da Primeira Guerra, aqui nós também temos, tá? Então, aqui você vai ter esse caráter negativista muito aflorado. Outra coisa é uma crítica a essa parte da burguesia, do sistema capitalista, tá? Denunciando, na verdade, um universo de crise, né? Que isso depois vai ser até desenvolvido pela literatura regionalista, mas e uma sensação de impotência muito grande. Então, assim, o povo com aquela sensação de não conseguir fazer as coisas para que aquilo de fato se modifique, tá? E aqui nós vamos usar então o Mário de Andrade. Acho que vocês conhecem o Mário de Andrade e ele tem uma obra chamada Amar, Verbo Intransitivo.
inclusive uma excelente obra, que depois eu comento quando for falar mais de Mário. Mas assim, vamos só pegar a partezinha aqui dessa obra que vai refletir essa ideia expressionista. Então nós temos a Elsa, tá? Que é uma alemã, que na verdade ela vai estar naquele momento visualizando de uma janela a floresta da Tijuca, lá no Rio de Janeiro, e aí ela vai descrever, né? Ela vai mostrar, então ela vai a sensação, na verdade, a expressão formada a partir daquela imagem. Então, vamos pensar numa imagem, ó, vou colocar aqui para vocês. Então, o que que ela fala? Ó, eu vou ler aqui, tá? Enquanto vocês estão vendo a imagem. A luz delirava, apressada a um vago aviso de tarde. Era tal e tanta que embaçava de ouro a amplidão. Se via tudo longe num halo que divinizava e afastava as coisas mais. Lassitude. No quiriri tecido de ruidinhos abafados, a cidade se movia pesada, lerda. O mar parara azul. Frohlen, que é o, na verdade, é o sobrenome da Elsa, tá? Botara os braços cruzados no parapeito de pedra, fincara o mento aí, nas carnes rijas, e se perdia. Os olhos dela pouco a pouco se fecharam, cega de uma vez. A razão pouco a pouco escampou. Desapareceu por fim, escorraçada pela vida excessiva dos sentidos. Das partes profundas do ser lhe vinham apegos fagos e decretos fracionados. Se misturavam animalidades e invenções geniais. Adquirira, enfim, uma alma vegetal. Então, o que que ela está colocando aqui, gente? Ela está colocando justamente, contemplando o espetáculo, né, magnífico da natureza, né? E aí ela é tomada por sensações e impressões que alteram o modo como vê a montanha e a árvore. Percebam, né? Se não tivesse essa alteração do que ele estava vendo, a gente ia trabalhar com impressionismo. Mas aqui está transformando numa expressão, né? Em algo muito particular dela, né? Então está tendo uma alteração, por isso que não é impressionismo. E sim, ela está trabalhando com a chamada vanguarda, que é o expressionismo. Conseguiram visualizar? Ok, então um tempinho para o print e já vamos para a próxima vanguarda. Bom, vamos falar então agora sobre o dadaísmo, tá? O dadaísmo é interessante porque ele aparece para romper totalmente com conceitos lógicos, tá? Ai, professora, mas eu já percebi isso no decorrer das suas explicações das vanguardas. Lógico, gente, as características, lembram que elas se misturam, tá? Então eles já vêm tentando acabar com aquilo que a gente se diz ser lógico. Então ele acaba de vez, tá? Então o lema, olha o lema. Destruição também é criação. Ele aparece em 1916, tá? Pelo romeno Tristan Tzara. Isso mesmo, Tristan Tzara, tá? Então, o que que acontece? Ele já surge, gente, com esse nome, dadaísmo, que é assim, alguns falam, ah, dadaísmo significa cavalinho de pau, que também não teria lógica nenhuma, né, em ter essa nomenclatura. Ah, dadaísmo é da linguagem dadá, que é do neném, e essa linguagem do dadá, gugu, dadá, também não tem lógica, tá? Mas dadaísmo é o próprio reflexo do que não é lógico, né? Então a nomenclatura já vai trazer o significado do que é o dadaísmo, tá? Então destrói mesmo tudo. Quando a gente fala aqui em dadaísmo, nós podemos colocar algumas características, que são características aqui, olha, que já vêm das outras, né, vanguardas. Então, ó, aqui rompe definitivamente com a lógica, né? Espírito de protesto, busca do caos e desordem, ilógico e irracional, caráter irônico, radical e destrutivo. Gente, vamos pegar o Duchamp. Ele foi responsável pelo handmade. Não sei se vocês já ouviram falar. O que é o handmade? Você pegar um objeto, tá? Que na verdade é um objeto pronto e banal,
tá? Que não tem grandes, nada de tão especial, e você acaba atribuindo a esse objeto uma outra função. Isso que é o handmade, pegar algo que já é pronto e atribuir outra função. Vou colocar aí duas fotos aí de handmade do Duchamps. Então nós temos a roda da bicicleta, que ele pega só a roda e coloca em cima de um banquinho de madeira, tá? E nós temos também o mictório. Esse mictório é extremamente famoso. Então ele pega o mictório, vira o mictório de cabeça para baixo e fala que agora não é um mictório, agora é uma fonte. Então é totalmente sem sentido, não sense, né? Ele não tem sentido nenhum, que é o próprio dadaísmo, né? Na verdade, é a própria expressão de todas essas vanguardas que vem aparecendo. Tudo bem? Então, é exatamente isso, tá? Nós vamos ter o Duchamp com essa ideia do handmade, e na literatura, gente, nós temos exatamente a mesma coisa, tá? Então, nós vamos ter essa falta de lógica, nós vamos ter a irracionalidade, a banalização das rimas. Eles até usam rimas, mas, sabe, como algo banalizado. Quem dá a receita dessa literatura é o próprio Tristan Tzara. Ele vai dar uma receita. Vou ler a receita para vocês, tá? Do que é essa literatura. Ele fala o seguinte: pegue um jornal, pegue a tesoura, escolha no jornal um artigo do tamanho que você deseja dar a seu poema. Recorte o artigo. Recorte em seguida, com atenção, algumas palavras que formam esse artigo e meta-os num saco. Agite suavemente. Tire, em seguida, cada pedaço, um após o outro, sem sequência, sem lógica nenhuma. Copie conscienciosamente na ordem que elas são tiradas do saco. O poema se parecerá com você. E ei-lo um escritor infinitivamente original e de uma sensibilidade graciosa, ainda que incompreendido do público. Lógico, né, gente? Então você pega lá, vai tirando as palavras aleatoriamente, né, e vai montando sem sentido. Olha que nonsense, né? Nonsense, que significa, né, que falta de lógica total. Então é exatamente isso que é o reflexo na nossa literatura. Nós temos também um poema que ele é chamado Ode ao Burguês, que é do Mário de Andrade, né? Que ele fala assim: eu insulto o burguês níquel, o burguês burguês, a digestão bem feita de São Paulo. Aí a gente já tem essa visão, né, de esse espírito de protesto que tá aqui. Então ele vai lá e ele vai colocando, ele vai falando assim, ó. Eu tenho ódio, né? Esse ódio é de ódio mesmo, tá? O ódio a esse burguês, né? Esse burguês níquel que só tá preocupado com dinheiro, esse burguês burguês. Então tem esse reflexo, né? Nesse espírito de protesto, mas principalmente na literatura, esse caos, essa desordem, né? Que foi dita, né? Tida até como na receita do Tristan Tzara. Tudo bem? Então um print para irmos para a última vanguarda. Bom, então nossa última vanguarda, que é a chamada surrealista, surrealismo. Acho que essa vocês já ouviram falar, né? O que é surreal? Surrealista, né? Então quando você olha assim uma coisa e ela não tem forma, ela não tem definição, e você fala, nossa, essa imagem é surreal. É o que a gente associa mesmo, gente, ao sonho, tá? Então assim, esse surrealismo, essa ideia mesmo do inconsciente, a ideia do sonho, é exatamente esse interior, né? Então é aquela vanguarda que a gente diz. Olha que ele fala: o surrealismo não é um estilo, é o grito da mente que se volta para si mesma. É aquela intenção de você conhecer melhor o ser humano, fantasia, sonho, loucura, inconsciente. Começa com o Manifesto de Breton em 1924, em Paris, mas nós temos grandes nomes aqui. A gente tem Miró, Salvador Dalí, Magritte. Vou colocar aí para vocês um quadro do Salvador Dalí.
Olha aí, né? Esse quadro do Salvador Dalí é o sonho causado pelo voo de uma abelha em torno de uma romã um segundo antes de acordar. Prestem atenção, gente. É típico do quê? Do que a gente é capaz de sonhar, que não tem explicação nenhuma lógica. É o que a gente fala que é o chamado mistério do inconsciente. Então, a forma como esses tigres aparecem, né? O lugar onde ela se encontra, lá em cima você tem provavelmente um elefante, né, pendurado no céu, tá? Nós temos também a obra, né, que vou mostrar aqui para vocês, ó, desse relógio derretendo. Então, aqui o Salvador Dalí, ele foi um grande representante dessa arte surreal, dessa arte muito associada, desse movimento muito associado à ideia do sonho. E é interessante, gente, que foi nessa. Nós temos aqui o Freud, né? Nessa época entra a psicanálise, não sei se vocês já ouviram, de Sigmund Freud. Né? Sigmund Freud, ele é de era, né? De Londres, e ele desenvolve todo um sistema psíquico. E aí ele vai falar que nós temos, né, no nosso inconsciente nós temos o id, o ego e o superego. Então é mais ou menos assim, gente. O id é aquele que vai refletir mais impulsos do ser humano, né? Então é aquele lado mais agressivo, animalesco, aquele lado mais sexual, aquele lado que você não para pensar para agir, tá? Ao mesmo tempo, você tem na outra base o superego. O superego é aquele que já tem o quê? Ele é baseado nas regras socialmente impostas. Vocês percebem? Nós temos aqui algo que vai mostrar que você é explosivo, que você faz sem pensar, mas ao mesmo no, no, na outra ponta você tem aquelas regras, né, que você tem que de fato, não é assim que você pode agir. Quem fica no meio é o ego. Então o ego ele vai ser justamente que vai controlar os dois, né, que vai ser aquele meio termo. Então ele vai dominar a percepção, ele vai dominar o pensamento. Então essa parte do Freud, ele vem nessa época, né, com essa ideia e que depois, só para vocês terem uma ideia, uma base, até obras de Machado de Assis que trabalhavam muito com o psicológico, as obras realistas das personagens, depois nessas personagens elas puderam ser estudadas através dessa psicanálise do Freud. Tudo bem? Bom, na literatura as coisas não são diferentes, tá? Essa ideia da liberação do inconsciente se faz por uma escrita automática. Então você consegue fazer isso quando você vai e escreve automaticamente. Mas ao mesmo tempo, gente, você tem aquelas coisas de sonho, né? De algo que não é real. Um exemplo, nós temos a obra Metamorfose do Franz Kafka, tá? E nessa obra o que acontece? O personagem principal, num determinado momento, tá? É o Gregório, ele acorda e ele percebe que ele virou uma barata. Então percebam que tem de surreal aí nessa obra, né? Então é algo que você fala, não dá para explicar pelas leis, pela nossa realidade, tá? Outro representante é o Murilo Mendes. Não coloquei aqui para vocês, mas eu vou ler um trechinho do Murilo Mendes para vocês, ó. Olha aqui como ele vai, o Murilo Mendes, que é um escritor brasileiro, e que ele vai ficar muito próximo, né, nessas raízes que a gente fala surrealista. Ele vai construir imagens, né, que vem do inconsciente dele. Então aqui chama Aproximação do Terror, tá? Que é um poema. Dos braços do poeta pende a ópera do mundo, tempo cirurgião do mundo. O abismo bate palmas, a noite aponta o revólver. Ouça a multidão, o coro do universo, o trote das estrelas. Já nos no subúrbios, desculpa, da caneta, as rosas perderam a fala. Entrega-se à morte a domicílio. Dos braços pende a ópera do mundo.
Então, assim, você tem uma sucessão de imagens, na verdade, que vai fazer com que forme aí uma atmosfera, né? Toda sombria, toda com essa ideia mesmo de prevalecer o inconsciente daquilo que não é lógico. Tudo bem? Bom, terminamos aqui então as nossas vanguardas europeias, e aí nós já vamos, né, percebendo essas características, nós vamos poder começar os estudos modernistas. E fica mais fácil, ao levantarmos os autores modernistas, percebermos essas influências, né, das vanguardas em suas obras. Tudo bem? Então, um tempinho para um print, espero que vocês tenham gostado. Um beijo!